O que aconteceu? Ocorreu tudo bem. Nossa, eu tava com medo dessa operação. Mas não havia risco nenhum. Você não tá entendendo. Comigo sempre tem risco. Pra você ter uma ideia como minha vida é confusa, até meus 10 anos de idade eu fui criado por um casal de orientais. Só depois dessa idade que foram atrás dos meus pais verdadeiros. Até meu nome foi trocado. É, mas era pra ser Lauro. Trocaram isso no cartório. Mês passado, então, que me confundiram e eu tive que pagar 3 mil reais numa conta de telefone. Nossa, você vai fazer muito chamado. Eu nem tenho telefone. Eu até fiquei feliz, sabe, quando o médico disse que eu tava desenganado. Mas até isso foi um engano. Afinal, era só uma apendicite. Quê? É, uma simples apendicite. Não era pra trocar de sexo?